O que a Anatel está definindo em questão de espectro para ter o 5G no Brasil? Aqui no Brasil, nós estamos trabalhando na faixa de 2.300 a 2.400 MHz, que já passou por consulta pública, está na área técnica no momento. Estamos trabalhando na faixa de 3.400 a 3.600 MHz, que está no Conselho Diretor. E estamos avaliando as faixas futuras também em ondas milimétricas, no qual estamos considerando o uso do 26 GHz como uma faixa pioneira em ondas milimétricas para o 5G. O que significa? Vamos lá, vamos traduzir. 1,5. O que vai trazer de vantagem para ter o 5G? Bem, 1,5 GHz ele está na agenda regulatória, estamos começando a trabalhar nessa faixa de frequência, avaliando experiências internacionais, e uma das possibilidades do uso dessa faixa é como suplemento ao downlink. O que é isso? Você tem um canal primário nas faixas já consignadas para as operadoras e elas vão agregar mais faixas somente na direção de downlink, melhorando a experiência do usuário. Com relação à faixa do Wi-Fi, que é 2.3, 2.4, você falou do giga, não é isso? 2.400. Ok. O Wi-Fi tradicional utiliza tanto a faixa de 2.400, isto é, 2.400 a 2.483.5, quanto a faixa de 5 GHz. Adicionalmente, nós estamos trabalhando e deve entrar na próxima agenda regulatória, que ainda tem que ser aprovada pelo Conselho Diretor, mas estamos avaliando na área técnica uma harmonização com o que está sendo feito em outros lugares do mundo, que é utilizar a faixa de 57 a 71 GHz para aplicações como o iGig. E com relação à faixa de 26 GHz, o Brasil desistiu da faixa de 28, vai ficar com a faixa de 26? Bem, a faixa de 28 GHz não está em discussão na UIT, ela não vai ser avaliada na Conferência Mundial de Radiocomunicações em 2019, e a faixa pioneira é a faixa de 26 GHz. Tem outras faixas em estudo, como 40 GHz também, e a parte de 60, 70 GHz, mas efetivamente estamos avaliando que a primeira faixa em ondas milimétricas vai ser o 26 GHz, com isso vamos propor o Conselho Diretor na aprovação do Plano de Atribuição, Destinação e Distribuição de Faixas de Frequências de 2019/2020, a atribuição já do 26 GHz alinhada com a decisão de vários outros países, né, incluindo a União Europeia, que já identificou essa faixa para o 5G. Aqui no Brasil, haveria algum ruído, haveria algum problema pelo uso dessa faixa? Teria que ter limpeza dela para o uso para o 5G? Essa é uma vantagem que nós temos, porque, por exemplo, na Europa, você tem milhares de enlaces em 26 GHz, enlaces ponta a ponta, e aqui no Brasil essa faixa ela é desocupada. Então, isso é uma vantagem para a gente. Trabalhando nessa regulamentação, disponibilizando, em termos do ponto de vista regulatório, essa faixa, a gente não teria esse problema de limpeza da faixa ainda. Existe uma sobreposição de 500 MHz com a banda Ka do satélite, uma vez que a banda Ka no Brasil utilizamos de 27 a 30 GHz, e o 5G nessa faixa começa em 24.25 GHz e vai até 27.5 GHz. Então existe essa sobreposição, mas os estudos já indicam que a convivência é possível.